Every day I'm hustling, every day I'm hustling, every day I'm hustling, every day I'm hustling, every day I'm, every day I'm, every day I'm hustling, every day I'm hustling, every day I'm hustling, every day I'm hustling. Oi! Oi, Yuri! Vai! 50 segundos, cara! 50 segundos? É, isso aí, 50 segundos pra acabar. Foi o que a mulher falou agora lá, se é o que é. Faz. 5 a 3, amores! 5 a 3, 5 a 3! 5 a 3, 5 a 3! Empatados sem faltas! 5 a 3, roxo! Na pontuação acho que até que acho que esse até foi isso. Eu acho que tá 5 a 4. Aham. 5 a 3. Pega chuta de 3. De 3, pô. Marca também, corbeta. Se errar, segura, segura. Segura, tá estourado de falso. Segura. Vamos, cara.
acabou. É, pois é. Acabou o roxo, o caneta azul lá, o Blue Pen ganhou.